aqui mesmo, pra aqui mesmo. Aqui agora. É a linha aqui, né? Não, é, vamos pra aqui mesmo, aqui agora. Muito da hora. Pô, foi na hora, cara, tá tremendo, cara. A cobrinha, o cipó, não sei o que é cobra. Você viu ali arado, tem arado em você? O quê? Arado de pantera, arado, né? Foi de arado, viu? Foi de mata, essa arado, viu? Você pode ser? Não vi, não. Consegue ver? Tem um olho bom, você vai ver. Cruel. É, velho, vai cair no arado, só que não é arara, só que não é arara. É a folha do mato. Ela caiu, pegou uma arara. Você é novo aqui? Oi? Peguei as aqui, ó, proibido caçar. Tchau, velho, tá com fora mesmo, gente.